I know I'm fine, but the money makes me handsomer. Walk around smelling like a come up. Nesses dois confrontos, eu vejo que tem duas equipes mais fortes, duas equipes que estão numa situação superior, que é uma é o Flamengo, diante do Corinthians, a outra é o Palmeiras. Superioridades construídas de formas diferentes. O Flamengo, com o Dorival, conseguiu... Não é que recuperar um futebol, quando a gente fala em recuperar, parece que você está remetendo ao Jorge Jesus. Não é o Flamengo Jorge Jesus. É atingir um futebol que ele pode jogar com os jogadores que tem. E o Dorival conseguiu fazer isso em pouco tempo. Então, Corinthians é inferior ao Flamengo hoje. O Flamengo muda o treinador, o Corinthians contrata um treinador que está há mais tempo do que os outros dois, mas teve uma série de problemas e recebeu jogadores agora. Então, eu acho que essa situação é bem clara. Não é quem precisa mais, mas existem duas equipes que são superiores. Então, favoritas, pode chamar como quiser, mas elas têm mais condições de serem classificadas do que seus adversários. Aí é Flamengo e é Palmeiras. Você concorda com esse favoritismo dos dois citados pelo Calçade, Rodrigo? E se sim, quem é mais favorito contra o seu adversário? Olha, Corinthians e Atlético Mineiro decidem fora de casa porque tiveram campanhas inferiores aos seus adversários. Uhum. Aí você faz um recorte lá da fase de grupos, onde as coisas são tanto quanto desequilibradas, o grupo de um pode ser um pouco mais fácil, o outro um pouco mais complicado. Então o recorte do passado aponta o favoritismo para aqueles que decidem em casa. E o recorte do presente, idem, porque para mim o Flamengo está jogando mais do que o Corinthians e o Palmeiras está jogando mais do que o Galo. Então eu coloco um favoritismo até considerável para esses dois times. Para mim seria realmente surpresa se o Corinthians eliminar o Flamengo. E hoje é menos surpresa o Galo eliminar o Palmeiras, mas para mim também seria. Concordo com tudo que foi dito em relação ao favoritismo, entre aspas, de Flamengo e de Palmeiras. Talvez um favoritismo maior para o Flamengo do que para o Palmeiras no confronto, por tudo que já foi dito, né? Pelo que estão jogando Palmeiras e Flamengo hoje, pelo histórico da temporada em si, não pelos elencos, porque se você for ver elenco, talvez o Atlético tenha mais elenco até do que o Palmeiras, mas o Palmeiras hoje joga mais do que o Atlético. Tudo isso não se discute. Então não adianta você se valer muito da sua superioridade ou do seu melhor futebol, porque tudo pode ir por água abaixo, por um dia ruim, por um dia bom do outro, por arbitragem, pelo que quer que seja. Isso a gente sempre fala em mata-mata. Em relação ao jogar dentro de casa e ter que aproveitar mais o jogo dentro de casa, aí para mim isso vale muito mais pro Corinthians nesse primeiro confronto do que pro Atlético. Olhando, evidentemente, para essa diferença, aí tem o fato de que a diferença técnica do Corinthians pro Flamengo é bem maior do que a diferença técnica do Palmeiras pro Atlético. Acho até, repito, que o Atlético tem mais elenco, tem mais peças, embora o Palmeiras jogue mais hoje. Então, eu acho que no caso de o Atlético não conseguir um bom resultado no jogo de ida, ele seguiria muito mais vivo do que o Corinthians, por exemplo, perdendo um jogo para o Flamengo no seu estádio, onde o Corinthians é muito forte, e precisando reverter essa situação no Maracanã. Então, em relação a mando, eu acho que quem precisa aproveitar mais o primeiro jogo é justamente o Corinthians. Está tudo como se fossem grandes favoritos. Eu acho que pode acontecer. Se o Flamengo fizer uma baita atuação e o Corinthians jogar mal, o Flamengo pode conseguir um resultado histórico contra o Corinthians. Não dá para descartar. Mas o jogo Itaquera, o time cresce, o outro toma um gol. Repito, o treinador do Corinthians vai fazer tudo o que é necessário ali, eu já entrando um pouquinho ali no jogo. Vamos nessa, no jogo. Vamos nessa. Por exemplo, eu acho que ele pode inverter o Willian de lado para jogar em cima do Rodilei. Eu faria isso no lugar dele. Tá? Eu jogaria, por exemplo, com uma linha de 5 no meio de campo. Né? Ou que seja o quinteto atrás, com um dos jogadores da linha de 3, do quinteto do meio, tendo a capacidade de entender a hora que ele avança para a linha de 5, porque o Flamengo tende a chamar o jogo bastante para dentro. Eu começaria com o Vera no Cantillo. Né? Porque o Cantillo não tem muito poder de marcação, pode precisar do passe longo. Eu acho que o Roger Guedes não joga. Mesmo ele precisando do contra-ataque, eu acho que vai jogar o olho aberto, ele vai apostar na jogada aérea, alguém que seja capaz de prender a bola, de se movimentar. E se eu tenho o outro jogador, ou o Watson, ou o Mosquito, para recompor esse quinteto do meio de campo, eu também ganho um pouco mais de velocidade, eu tenho passe longo. Então eu acho que ele vai fazer várias coisas ali que ele pode fazer sem tanta dificuldade assim de encaixe para tentar parar o time que tem muito mais futebol que o dele.
E tem muito mais jogadores que resolvem o jogo jogando e no banco também. Opa. Porque o Flamengo tem jogadores que podem decidir o mata-mata no banco que o Corinthians não tem em campo Vidal hoje. Vidal e Cebolinha, só para citar dois. Só para citar dois. Para não citar ali, entrar agora. O Vitor Hugo, entrar um outro jogador ali que pode, de repente, acabar com o jogo. Então, também acho que em Itaquera, a torcida do Corinthians vai entender com perfeição, sem nenhum dilema, se o time não for para cima. Porém... A torcida do Corinthians entende isso. Porém, já... Não faz questão da posse de bola. Só tem uma dúvida. Só tem uma dúvida. Nos últimos anos, se o Vitor Pereira vai avaliar que jogando com a linha média ou com a linha baixa, ele aguenta o volume de jogo do Flamengo. Então ele pode talvez achar que não. Chamar o Flamengo para sua zona perigosa de marcação. Então eu estou muito curioso para ver, porque um gol, é o que o Jean falou, um equívoco da arbitragem, é um jogo muito emocional, um jogo muito diferente. Então pode acontecer, se o Corinthians jogar mal e o Flamengo jogar como tem jogado, quando ele fizer uma partida dessas medianas, pode desandar. O Flamengo pode conseguir um resultado histórico e já praticamente resolver, né? Ou conseguir em um dos jogos um resultado histórico. É muito mais fácil o Flamengo conseguir um placar elástico do que a gente imaginar o Corinthians conseguindo um placar elástico contra o Flamengo. Uhum. Mas está muito aberto. Essa comparação que muita gente estava querendo fazer da geração de 80 para essa geração de 19. Eu te diria o seguinte, Veloso, que hoje no futebol você encontra algum jogador da tamanha envergadura, da qualidade de Leandro, de Júnior, de Andrade, de Zico. Não. Nunca mais. Então por aí não tem nunca comparação, mais. Né? Tem comparação de comparar o time de Santos de Pelé, de Cruzeiro de Tostão, de Palmeiras de você, de Internacional de Mauro Galvão, Carpegiani, de Fluminense de Pintinho, não existe comparação. Carlos Alberto Pintinho, né? Que jogador. Então acho que essas comparações é porque a gente vive num momento aí do futebol muito, um pouco até mercenário, que tá mais para negócio do que para amor à camisa, né? Então o futebol virou um comércio, né? E o futebol de hoje, o Flamengo fez aquele time de 2019, que o Jesus implantou aí um sistema de jogo muito, muito qualificado, muito forte na marcação, e que os outros não estavam acostumados, e então teve aquela ascensão grande, né? Com jogadores espetaculares, eu diria até, mas sem comparação com o Flamengo de 81, né? O Flamengo de 81, em 25 dias, ganhou 3 títulos, né? E tudo enfrentando, na época, equipes qualificadas da mesma altura, né? São Paulo, Guarani, Internacional, Vasco. Os times da Libertadores eram bem melhores do que são hoje, né? Então os adversários, eles tinham um potencial muito grande para se enfrentar, né? Muito mais difícil. E a gente conseguiu ganhar três competições em 24, 25 dias, né? E não tinha esse descanso, né? I know I'm fine, but the money makes me handsomer. Walk around smelling like a come up.